Olá queridos, muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal e hoje eu vou falar sobre um dos assuntos mais pedidos aqui, que é a relação entre ansiedade e apetite. Por que, que algumas pessoas, quando estão mais ansiosas ou mais estressadas, elas aumentam o apetite e outras pessoas reduzem a vontade de comer absurdamente? A ponto de algumas nem conseguirem comer nada. As pessoas têm diferentes respostas a estímulos e é isso que nós vamos conversar hoje. Se é a sua primeira vez aqui nesse canal, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Eu sou a doutora Ana Luiza Aguiar, sou médica psiquiatra e o meu objetivo é responder às dúvidas de vocês e ajudar com conhecimento para que tenham muito mais saúde mental. Bom, a gente sabe que emoção e comportamento alimentar estão intimamente relacionados. E talvez você já tenha experimentado isso na prática. Algumas pessoas facilmente aumentam a beliscação quando ficam mais ansiosas por alguma coisa. E outras não sentem vontade de comer quando uma notícia vem, quando tem algo para resolver, quando estão muito preocupadas. Para entender por que as duas pessoas se comportam de forma diferente, nós temos que falar do nosso eixo de estresse. Aquele que eu já falei em outros vídeos aqui, explicando outros sintomas relacionados à ansiedade. Existem três estruturas importantes que, que estão envolvidas nesse eixo de estresse, que é hipotálamo, hipófise, e adrenal. O hipotálamo e a hipófise ficam aqui dentro do nosso cérebro. O hipotálamo pode ser chamado do centro de regulação da homeostase e é o nosso centro primário de controle de apetite. Quando uma pessoa está muito ansiosa ou muito estressada, esse eixo fica hiperativado. O hipotálamo fala com a hipófise que fala com a adrenal. Para um falar com o outro, eles emitem substâncias e são sinais para que um e o outro produza o que precisa para que a situação de estresse seja enfrentada. Você já deve ter me ouvido falar sobre o cortisol, o nosso hormônio de estresse. O cortisol é muito importante. Para que a gente tenha energia, foco e velocidade para resolver um problema muito rápido. Mas também é esse cortisol que fica muito aumentado em transtornos de ansiedade e em transtornos depressivos. Quando aumenta o cortisol, você tem um aumento da demanda energética do corpo para você resolver aquele problema. Esses sinalizadores desse eixo. Dizem, puxa, a Maria precisa de mais energia, ela precisa de mais caloria para resolver esses problemas, essas preocupações, isso que ela vai enfrentar agora. Então, nós vamos aumentar a noradrenalina, aumentar a dopamina para que ela consiga fazer isso. Só que na hora que isso aumenta, e aumenta a demanda de energia porque ele quer que você coma, o seu cérebro quer que você consuma para que você tenha energia para resolver esses problemas. A quantidade de uma substância muito importante para apetite é reduzida. Essa substância se chama leptina. Então, em uma situação de muito estresse, muita adrenalina, muita dopamina, o aumento da necessidade de energia do seu corpo faz com que a substância que diminui o apetite reduza. Se você tem uma substância que reduz apetite, e eu pego essa substância e diminuo a produção dela, eu tenho aumento do apetite. Então, resumindo, quando alguém aumenta muito o cortisol, Aumenta a noradrenalina, aumenta a dopamina, o corpo diminui a síntese, a produção de leptina. E leptina inibe o apetite. Portanto, essa pessoa vai ter mais apetite. E aí você vai me perguntar: ok, leptina inibe o apetite. Quando eu estou muito estressada, eu morro de vontade de comer, porque diminui a síntese dessa substância, certo? Mas e aquelas pessoas que têm diminuição do apetite? Significa que acontece uma coisa diferente com elas? Bom, é aí que eu quero que você me siga no raciocínio mais uma vez. Nesse eixo de estresse, aqui no hipotálamo, é liberado uma outra substância muito importante chamada CRH. Algumas pessoas tem uma sensibilidade mais aumentada ao que o CRH faz do que ao que lá no final do eixo a noradrenalina e a dopamina fazem. Esse CRH, quando ele é liberado na hora do estresse, no aumento da ansiedade ou na depressão, ele também faz com que algumas substâncias que são anorexígenas sejam liberadas. E inibe aquelas que dão vontade de comer. Então, algumas pessoas têm uma maior sensibilidade ao que esse CRH faz, às substâncias que ele ativa de inibição da fome. Que são, não precisa você gravar esses nomes, mas a gente chama de neuropeptídeos anorexígenos. O nome é difícil falar, né? Não precisa aprender, só precisa entender que na hora dessa ativação, Algumas substâncias que tiram o apetite são ativadas. E é por isso que algumas pessoas com maior sensibilidade a essas substâncias perdem o apetite no estresse ou na depressão. E outras pessoas que não têm uma maior sensibilidade a essa ativação aumentam o apetite quando no final desse eixo, no final dessa produção, você tem um aumento de cortisol. E portanto, da demanda de energia. Esse é o motivo pelo qual algumas pessoas aumentam a vontade de comer, o craving que a gente chama a vontade de carboidrato, porque nunca é de rúcula, de brócolis, de alface, né? Aumenta muito a vontade de comer quando estão mais ansiosas, mais preocupadas, mais tensas, por conta desse aumento da demanda energética e, portanto, da redução. Da leptina. A leptina inibe apetite. Se eu diminuo ela, eu aumento o apetite. E no caso das pessoas que têm falta de apetite, são ativadas substâncias anorexígenas e, portanto, elas não têm vontade de comer. Certo? Espero que você tenha compreendido esse vídeo, porque eu não queria só dizer para vocês: algumas pessoas aumentam o apetite, outras reduzem o apetite. Eu queria que você Entendesse o que realmente acontece para que saiba o que acontece com você. Então me responde agora. No seu caso, você aumenta o apetite ou você reduz o apetite? E se você acha que esse vídeo vai ajudar outras pessoas a entenderem o que, que acontece, clica aí no curtir. Se você não está inscrito, clica aí no botão vermelho, ativa o sino das notificações, compartilha esse vídeo com quem você acha que vai ajudar. E eu aguardo você em nosso próximo vídeo. Até lá!